Apoio ne bancada Fretilin OPD declara lhe o declaração bancada nian iha Parlamento Nacional ha foi em vota ba o zeti nan rihun rua nulo iha Parlamento Nacional. Deputado PD Mariano Astanami Sabino Hateteng desenvolve cabo submarino bele moderniza sociedade hori hatun preso internet ne becarum. Na fatem fo apoio ba modernização iha ita ne sociedade e inclui o insama ka funcionamento husi leten bakraik tem que servir o dia e musu si kraik para atu compreende e atu hatene atu mus hetan informação tamba ne fo apoio tomak ba kabel submarino ne bemaka atu desenvolve husi costa sul no mos loke dalam ba costa norte para setor privado si da beletama tamba ne fácil liu para husi setor privado é uma barak makalone estudo ba ida parte da ne ita hanoin kata para la lais liu para hatun folin internet nebe maka to agora karun teptebes e nemos impata ba investimento sira nebe ke mai he Timor Leste. Chefe bancada Fretilin Francisco Miranda Branco Hateten, política, investimento e a fibra ótica facilita estudantes sira e a área rural no hadia administração pública. O governo nha política ba digitalização nebe se hadia e tem a administração pública no loca acesso internet dia no ralais liu ba cidadão ototo liu ba e tem estudante sira e a áreas remotas no e a Timor Leste Larantoma o investimento ba fibra óptica o si Costa Sul mas bem a mim nós recomenda ba sua excelência primeiro ministro Caribele a revisão ba investimento ne RASIC, oninia montante do princípio boa governação. Antes ne ia Lawrence Nulo fulan agosto tina ne primeiro-ministro Tarumata Nrua convoca encontro ho vice-primeiro-ministro José Reis, ministro-presidência conselho ministro, vice-ministra finanças, no ministro transporte e no comunicação, discute com o plano governo nian ato acelera projeto da fibra ótica mai Timor-Leste, o objetivo é ter menos gasto ba internet, lihusi satélite na becada tina governo selo tocon ato sida racing, mas be velocidade internet lá no nek tebes. Nune ia Lawrence Nulo racing hito fulan setembro, presidente comissão e parlamento nacional ia possibilidade dada internet cabo submarino fibra ótica, husi Darwin, mai Timor-Leste, hori facilita internet lá isliutang. Razão dada internet li husi cabo submarino fibra ótica, mai husi Darwin laos haredet internet, mai beato facilita mos proceso exploração mina mai Timor-Leste. Celestina Teles, Elugayu, Ziemen.